nego chegando. Pega aí! Fala, minha nossa senhora! Filha da mãe! Como assim? Tô entendendo nada. Tu não tá entendendo, deixa eu te explicar. Eu sou vegano. Socorro! Um dia tu sai, tu não vai morar aí. Ainda tá! Não vai não! Ele não vai não! Ele vai apanhar! Ai, ai! Ó, o pau quebrado! Não aguenta mais! Tira! Tira! Devagar, pô! Vai te lascar pra lá! Vai. Opa. Muita água, xixi. Ah, pega essa peça aí, viu? Perdido aqui, velho. Tu mora onde, meu irmão? Rua dos Banzeiros. Corre não, desgraçado! Sai, Manelli, sai daí, rapaz. Não quero não. Zuleika! Bonata! Imagina, após eu vou cantar até amanhã. Um elefante, incomoda muita gente.